Hoje vou fazer uma coisa que tinha muita curiosidade em fazer, principalmente num dos equipamentos mais solicitados, mais desejados este ano, porque saiu há bem pouco tempo e é uma máquina. Estamos a falar do P20 Pro. E o que é que eu vou fazer? Eu vou desmontar o equipamento todo, juntamente com a equipa da Huawei. A minha curiosidade é simplesmente ver as três câmaras cá fora. E claro, o equipamento todo desmontadinho. Ver bateria, ver essas coisas todas. Por isso, eu acho que já captei a tua atenção. Anda, anda comigo e eu tenho a certeza que tu vais adorar. Anda. Estamos quase lá, agora estamos no trânsito, semáforos, mas mais 5 minutinhos aqui na vida real e aí no vídeo são 2 segundos. E estamos lá! Time can never be your trusted friend. Or your sworn ally. No, it's the harshest. Alô, como é que é? Vamos montar um destes? Vamos. Vamos então, aquecê-lo um bocadinho, começamos a abrir, é isso? E depois começamos a abrir. Ou seja, tiramos a cola. Exatamente, depois aí... porque ele é à prova d'água. Ah, e então é a forma dele ficar estanque. Exatamente. Ok, ok. Antigamente nós tínhamos parafuso, certo? Tínhamos parafuso quando abríamos o equipamento, era fácil, qualquer um curioso, um nabo, um leigo como eu, fazia isso. E hoje não, hoje é preciso aquecer o equipamento, que é para as colas ficarem mais fáceis para tirar e depois aí sim vamos ter parafusos. Isto é mais o dissipador, estás a ver? Ah, funciona, ok. Como dissipadores. As colas aqui neste. Só que repara, rebentou por este lado. Certo. E ficou deste. Mas o ideal é meter colas novas. Oh, isto é ver um P20 como nunca se viu. Olha ali as três câmaras, espetáculo. Eu fico animado. Claro que eu ficava nervoso se fosse eu ia desmontar isso, mas eu fico animado em ver um equipamento que anda comigo todos os dias no bolso e agora. Vê-lo aí todo. Já temos mesmo muitos parafusos, mano. Jesus. É, este leva mais parafusos que o que já tenha visto. Ou seja, além de ter mais uma câmara, também tem mais parafusos. Tem, exatamente. Natura USB, ok. 65% desta parte do tamanho é da bateria, não é? É. Incrível. E hoje em dia isto é... Os telefones da Huawei são divididos em 3 partes, praticamente. Com bateria. Sim. Já depois com a placa. Ok. Neste caso, placas. Certo. E a tampa traseira. Ah, isto é, okay. É o speaker, a box, certo. Que faz o som, okay. Que é o vibrador, que é o sistema do USB. Okay. Aqui é o circuito áudio junto com o sistema de carga também. Certo. É os dois. Depois tens a placa principal. Ok. Em que leva o touch. Certo. Este é o sistema do touch. Aqui é a câmara. Certo. E isto também deve ser só um módulo, não? Aqui da câmara? É, eu não sei, esse é que não sei. Vou vamos ver, vamos ver. Se vocês tiverem algum problema com a Huawei, vocês já sabem. Rua Dr. Alfredo Magalhães, número... 83. 83. Eu com os números não é muito bom. É... E aqui temos as nossas três câmaras, olha lá. Isto é uma perspectiva completamente diferente daquilo que estamos habituados a ver. Aí está, olha lá, câmara a funcionar, ou seja, 15 minutos para desmontar, mais 10 minutos para montar. Sim. Ok, se não tiveres mais nada para fazer em casa ou se for 3 da manhã, podemos fazer um programa deste. Estou a brincar. Vá, mais uma vez, obrigado, vá, fica bem. Bem,
eu estava a editar e tinha que vir aqui gravar esta pequena parte. Primeiro, porque não disse fui e sei que vocês vão bater e realmente não faz muito sentido eu ir embora sem dizer fui, mas ainda não é agora. Isto foi uma forma bem diferente de ver o Huawei P20 Pro. Tudo. E isso era uma das curiosidades. E juntamente com a equipa do Huawei consegui fazer isso. Mas lembrem-se, vocês não façam isto em casa. Se quiserem fazer, tem um centro de apoio e de reparação lá no Porto, pelo menos aqui mais perto da minha casa. Por isso, se vocês tiverem alguma dúvida, passem por lá. E nunca, nunca façam isto aos vossos equipamentos. Nunca faças isto. Bem, vou-me embora. Espero mesmo que esteja tudo bem contigo. Um grande abraço e vamos terminar com, sei lá, Tomás, backpack. Fui!